empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting. Boa noite, gente bonita! Hoje estamos pedalando só a elite da beleza, olha só! Tchau, Tiagão, vamos nessa! Filmar agora que no mato não dá pra enxergar nem pra onde anda. Oi! Comprou um pedal aqui, o Tiagão pedala. Olha lá, pronto! Oi, o molão do Odair, o que ele fez? Ah, bundão, rapaz! Pipocou! Bunda! Ô, Odair, desculpa nós aí! Even stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above. Aquela parada. O lanche aqui no bairro aqui da zona rural de Leme, tá ali o Tchão e o Tiagão querendo serrar a comida dos outros. Olha lá, estão do lado de fora da janelinha tentando serrar. É ciclista, é assim mesmo, sai sem dinheiro, sem nada e fica esperando um milagre pro meio do caminho. É só alegria. The sky, we are heroes tonight. Aquela parada obrigatória, né, Tião? É, a parada obrigatória. Pra beber uma gelada, não? Não, pra beber uma aguinha. Uma aguinha quente, não é mais frescada. Mas não bebe, ciclista não bebe. Ô, Tião, uma pergunta. O cara vem pedalar ou fazer piquenique? Piquenique, cara. Chama ele pra pedalar, vai fazer piquenique. Aqui pedala pra comer, filho. Pra comer coxinha, tomar coca. Fala que o cabra é macho. Chegou no bar e não tinha coxinha. Não tem, eu falei, o cara, frita 6 coxinhas pra morrer. Daqui a pouco vocês vão ver. Daqui a pouco vocês não acreditam, não. Aí. A prova do crime. Começa é aqui. Uma, crime. Duas. Tiago, você já tumbou uma já, né? O cara querido. Roubaram nossa coxinha. Any fear? I've been flying from town to town.